O porquê dessa candidatura? Essa candidatura que não estava nos nossos planos. Eu não tinha previsão de ser candidato em 2014. Mas várias circunstâncias acabaram sinalizando para ela. E eu digo muito, e que esta campanha, meus companheiros e minhas companheiras, é a campanha tal, com absoluta convicção, é a que eu estou indo, mais que tem mais semelhança com a minha primeira disputa eleitoral. Pelas pouquíssimas condições materiais, mas, ao mesmo tempo, uma campanha que vai estimulada pelo melhor da minha militância e pelo melhor da militância do PT que eu faço parte. Porque ela surge dessa forma. Ela surge com essas características. Com os companheiros da articulação de esquerda. Por uma decisão, não apenas do ponto de vista da corrente, claro, primeiramente da corrente, do ponto de vista da afirmação da corrente de articulação de esquerda aqui no estado do Ceará e nacionalmente, com candidaturas que estão colocadas, como a senadora Ana Rita do Espírito Santo, que vai ser candidata a deputado federal, e outros companheiros que vão ser candidata federal pelo Brasil afora. Ela surge com essa feição de uma grande reflexão interna dentro do Partido dos Trabalhadores. Com todo o avanço que nós tivemos, com todas as transformações que o Brasil vem passando ao longo dos últimos dois governos do Partido dos Trabalhadores, com todos os nossos defeitos, mas com também uma reflexão que nós fazemos internamente, que o Partido dos Trabalhadores tem que anunciar, tem que proclamar com muito orgulho tudo isso que nós fizemos, mas não podemos fechar os olhos aos nossos erros, aos nossos equívocos, que de uma certa maneira, em algum momento, tem atrapalhado a caminhada dessa transformação que o Brasil experimenta. E nós temos a exata compreensão das contradições da política brasileira, e é importante os companheiros que estão aqui saberem disso. Muitos hoje que nos combatem, que combatem, por exemplo, a candidatura do nosso candidato a governador aqui no estado do Ceará, tenta levar pelo viés, né, de que nós, do Partido dos Trabalhadores, fizemos alianças com Ferreira Gomes no Ceará, com o Maluf em São Paulo, e coloca isso como um sofisma, né, como se isso fosse algo que fosse extraordinário na vida da política, na política nacional. Daí a importância da reforma política, que daqui a pouco a gente tem que colocar isso e trazer toda a militância para discutir essa questão. Vejam como é interessante. Todos os governos no Brasil, em toda a história do Brasil, foram governos de coalizões. Nós vivemos o presidencialismo de coalizão. De 85 para cá, quando 85, que é derrotada a ditadura, que é eleito Tancredo Neves no colégio eleitoral do Congresso Nacional, na eleição indireta, e depois assume o Sarney, do PMDB, se transmudou para o PMDB, era um dos serviçais da ditadura, e contribuiu para a gente acabar a ditadura com a eleição indireta, e vem e assume a presidência da República, a Frente Democrática, todos os partidos, fora o PT, estavam no arco de aliança, deram sustentação política ao governo Sarney. Todos esses mesmos partidos conservadores, de centro-direita e de direita, estavam juntos na gestão e na sustentação do governo Collor de Mello. Todos esses partidos estiveram juntos na sustentação do presidente da República, Itamar Franco, que substituiu o Collor de Mello. Todos esses partidos de direita, de centro-direita e até de extrema-direita, como o PFL, estavam na sustentação política do governo Fernando Henrique Cardoso, do primeiro e do segundo governo do Fernando Henrique Cardoso, do PSDB. Pois bem, agora repare o que é que eu quero refletir com os companheiros e as companheiras. Todos esses partidos, à exceção do PFL, que está se acabando, que se acabou, que é o DEM, mas todos esses partidos conservadores continuaram também na base de sustentação política do governo, do nosso governo, do governo Lula e do governo Dilma. Mas
interessante. Por que que todos esses partidos estavam dando sustentação aos governos anteriores e não houve transformação nenhuma no Brasil? Porque o que mudou foi a liderança. O que mudou foi quem passou a dirigir o caminhão ou dirigir a locomotiva, que foi o PT. Por que que todas essas mudanças que nós fizemos ao longo dos últimos 11 anos não aconteceram com eles que também estavam no governo? Não aconteceram porque eles estavam no governo deles, um governo conservador, com a aliança conservadora, governo direitista, que liquidaram, que quebraram o governo Fernando Henrique, os dois governos Fernando Henrique, quebrou o Brasil 3 vezes. Quebrou o Brasil 3 vezes. E toda a inclusão social, com mais de 36 milhões de brasileiros tirados da linha da pobreza, foi no nosso governo. Eu digo muito, eu que sou uma pessoa do sertão, gosto muito de dizer uma coisa, que é o seguinte: se o companheiro Lula não tivesse feito outra coisa, mas tivesse conseguido fazer o que fez, por exemplo, de dar o mínimo de dignidade ao nosso povo do sertão, já teria sido uma grande revolução nesse país. Porque eu conheço até 2012, quem é do interior, não precisa nem ser do interior, quem é da capital sabe disso. As secas, quando ocorriam e ocorrem sempre no nosso país, no Nordeste, melhor dizendo, na época que aconteciam as secas, o povo trabalhador, depois de sofrer muito, depois de estar com muita fome e não ser socorrido, ameaçava invadir as cidades. Guedes, lá do Solonópolis, sabe disso. Eu uma vez fui a Solonópolis, acompanhando um trabalhador rural que estava sendo perseguido por conta de uma situação dessa que aconteceu lá em Mombaça, e eu tinha uma manifestação lá em Solonópolis, e eu levei, tirei ele nas garras da polícia e levei lá para Solonópolis para participar da manifestação conosco. Pois bem, depois de muita fome, ameaçava invadir a cidade. Depois de várias ameaças, não via socorro, aí eles iam para a cidade. E quando chegava na cidade, em Boa Viagem, vi muitas vezes isso. Muitas vezes. Quando chegava nas cidades, os comerciantes se juntavam, um dava um saco de farinha, uma carga de rapadura, alguns quilos de arroz, fazia um pacotinho, distribuía para o povo não invadir a cidade. Fechavam as portas do comércio, começo de invasão, nos municípios onde você tinha um povo mais aguerrido, tinha mais militância, tinha a Igreja da Teologia da Libertação, como por exemplo Tauá, aí o povo era mais bravo, mais guerreiro, invadia mesmo. Caminhão da Conab foi interceptado ali perto da Cruzeta, pararam o caminhão, tiraram toda a mercadoria que vinha no caminhão da Conab para matar a fome. E eu, como advogado, tive a oportunidade de advogar para vários trabalhadores de Itauá processados na Polícia Federal, porque numa época dessa de seca tinha que correr para tomar o alimento que não tinha na sua mesa. E nós acabamos com essa pouca vergonha. O programa de transferência de renda, ele representa o mínimo de dignidade a esse povo. Tanto faz ter seca como não ter seca, você tem o mínimo de dignidade para viver. E foi o companheiro Lula, né, que acabou esta pouca vergonha. E tem mais, quando tinha todo esse sofrimento, quando vinha o primeiro socorro, né, quem não se lembra aqui, por exemplo, do Gonzaga Mota, que foi governador do Ceará, não falo nem nas Gonzaguetas, na época das secas, o Gonzaga Mota, a referência mais positiva que o Gonzaga Mota tem no interior é exatamente o problema das frentes de emergência da seca. E por quê? O que é que acontecia? E aí, quando vinha o socorro do governo, por exemplo, em Boa Viagem, precisava de 1000 vagas, aí vinha 200. Aí o povo ficava brigando entre si, porque ainda ficava dizendo que os 200 que foram atendidos ficavam atacando, que os 800 que não foram, aliás, os 800 que não foram ficavam dizendo que os 200 que foram não precisavam, quem precisava eram os outros, sendo que os 1000 precisavam. E ainda tinha que adular um vereador, tinha que adular um chefete político para conseguir a vaga com mais rapidez. E nós acabamos com isso. Isso é algo revolucionário que o nosso povo do sertão tem que comemorar e comemora. Por isso, o grande presidente Lula está aí no coração do povo. Então, meus companheiros, eu queria, né, nesse momento, dizer que essa candidatura e representa esse sentimento de transformação e de continuação e de avanço.
como está lá colocado como slogan da companheira Dilma.